Tu vota no Mirinho? Mirinho. Por quê? Porque eu sempre gostei dele, todas as campanhas votei, acho que é o único que pode fazer pela cidade, pra tirar a cidade do jeito que tá, cara. E o que que ele já fez pro Búzios? Escola, educação foi boa, saúde foi boa, com ele muito melhor.